Lembro disso. Ele me olhava e eu só me deixava ser vista. A via seria indireta, o reflexo. O reflexo? Um outro plano de vida, sem censura, porque ali éramos outras versões de nós mesmos, mais livres talvez, à espera da chance do cruzamento de olhares projetados naquela vidraça. Os nossos reflexos. Aquele instante de distração e a troca de olhar por um segundo, desviando do meu leve sorriso. Um retrato guardado no tempo entre as páginas do meu livro. Era o suficiente para começar o jogo a ver suas casualidades cotidianas. Coração latejando contra o rápido avançar das estações. Quais eram as minhas chances? Quais eram as nossas chances? Naquela arena subterrânea, formada por dezenas, centenas de vias e saídas precisas, ativa 20 horas por dia. Por quê? Eu me lembro. Lembro disso. Ele me olhava. E eu só me deixava ser vista.